contra o vento e cheio de vontade, sair desses porões e cantar o céu de novo. A voz já não aguenta o peito, já não cabe mais. É hora de tomar nas mãos de novo a nossa geografia, pintar de liberdade o verde desse mapa, contar de novo a história como há muito tempo. Já não se ouve mais, nem se contou verdade, bater na mesma nota e na mesma canção, cantar de braços dados, levantar a mão. Canta, coração, por essa voz que canta em mim, esse desejo sem medida e passar. Bom, pra começar, pra falar da cidade de Manaus, que é uma grande representação de cultura, também oferece bastante trabalho, renda, e isso aí também já favorece. Fora, sem contar que o prédio do Teatro Amazonas, uma representação histórica importante, também que é muito prazeroso de saber que está em minha cidade, que eu posso conhecer bastante todos os dias aqui de perto. Pode ver que de um povo será, povo de Deus.